te olho com os mesmos olhos de quando eu te conheci. Quando te tratava meio mal e agora você sabe que eu fingi. Eu te amo muito mais que ontem, quando não havia nada pra se preocupar. Quando jurei que você ia embora, mas você decidiu ficar. E quanto tempo faz? Parece que foi ontem, mas eu nem me lembro mais de não te conhecer.